Tá zoeira. Nossa, agora eu fui humilhado com essa zoeira sua. Oh yeah, man. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. É óbvio que eu ia morrer, é óbvio. Puto, eu não sei, tipo, a bomba calhou aqui em vez de andar só mais um bocadinho para o lado. Eu não me acredito. Não morramos aqui. Acertei num headshot, outro headshot, onde eu está sorte. Onde eu está morto. Pronto, roubaste-me aqui, pá. Fogo, mano, que nojo. Morre agora! Eu vi que o gajo não morreu com o meu tiro. Primeiro mandaste rockets, tapaste uma visão toda. Segundo, roubaste-me aqui e eu não consegui ver nada, mano. O que é que tu queres? Fala baixo, olha! Acorda, gordo! Está a gozar comigo? I like the money! Where we go? Money source! Indoors the money! Money! Ching ching, tun ching a chuchara. Bets are bora, bem bora a tudara. Boas, Pedro Santos, tudo bem com você? Ai, me deu ser caso, só mais uma pia. Yeah! Fucking yeah! Yeah! Não me abasis, pá! Primeiro passo, para o baú. Segundo passo, encontrar um baú. Encontrei. Segundo passo, sair no meio. Oh, bosta, também dá. Oh, bala. Já sabia que isto era fake. O que é? Para subir, olha. Eu sou quem assobe mais. Por acaso, não estou bom. Por acaso, sou bom nisto. Boa, para! É o tiro certeiro, eu acerto nele e não acerta! Mano, olha, eu não digo mais nada. Se o meu tiro não lhe acerta e o deu acerta-lhe, mano, e eu escondi-me, eu não sei o que é que este jogo quer! Mano, isto é que é uma mentira! Este jogo é uma mentira, manos! Publiquem-me como é que o meu tiro não lhe acerta e o dele acerta, mano. Boas, pessoal. Deixa um mega like, são. Amo de ser causas e gosto de comer pão.